Todo mundo já ouviu falar em projeto de urbanização. Mas afinal, o que é isso? E qual é a diferença entre construir um conjunto habitacional e urbanizar uma favela? A CDHU, além de conjuntos habitacionais, atua também com urbanização de favelas, como o projeto Pantanal da Zona Leste de São Paulo, Bairros Cota em Cubatão, Pimentas em Guarulhos e Jardim Santo André em Santo André. É importante saber que ali, diante de mais nada, existe a vida das pessoas, onde as pessoas trabalham, onde existe uma teia de relações, onde um sujeito coletivo se manifesta. Se manifesta com suas carências, com suas questões, mas também com suas conquistas, com seus festejos, com a sua história, com a sua memória, com a sua identidade. Para construir o conjunto habitacional, você começa com o terreno livre. Já para urbanizar uma favela, você precisa abrir ruas, fazer redes de drenagem, esgoto, pavimentação, iluminação pública, praças e espaços de lazer, contenção de encostas, tudo isso numa área ocupada. Ou seja, você precisa levar em consideração a população que mora lá, que trabalha, estuda e tem uma dinâmica própria de vida no território, com diferentes necessidades, visões, opiniões e prioridades. É preciso que se consolide uma parceria entre o Estado e essa comunidade, que dê conta de toda a sua complexidade e diferentes segmentos. Esse é o papel do trabalho social de habitação. É essa parceria que vai garantir o espaço do diálogo, criando condições para discutir assuntos muito difíceis para a população, como, por exemplo, a remoção de casas e o reassentamento das famílias para abertura de ruas, recuperação ambiental e obras em geral. A equipe social constrói, através do debate, este consenso, pactuando critérios de atendimento e de regularização fundiária, intermediando a relação com as áreas técnicas. Na prática, a equipe social e os moradores criam espaços de participação, onde discutem, propõem e decidem junto com equipes de projetos, obras e especialistas sobre os rumos da urbanização. É um exercício cotidiano de cidadania. Isso aí é fundamental a comunidade estar participando. Por quê? O governo não mora aqui, não fica aqui. Porque se a gente não participar, o governo do estado vai fazer do jeito desse. Então isso aí é fundamental a comunidade participar. Urbanizar uma favela é transformar o tecido urbano, certo? Mas a recuperação física do território, especialmente no caso de áreas degradadas, se potencializa de verdade na medida em que transforma também o tecido social daquele bairro. É por isso que o trabalho social da CDHU se baseia fortemente no desenvolvimento do capital humano, cultural e social local. Tudo começa assim. Moradores eleitos que representam toda a comunidade participam do curso de agentes comunitários de urbanização, que aborda cidadania, participação, projeto de urbanização, vários temas. Durante o curso, moradores e técnicos sociais discutem e propõem alternativas de projetos de desenvolvimento local, envolvendo cinco dimensões: organização comunitária, comunicação comunitária, sensibilização ambiental, arte urbana, economia solidária. Além do curso de agentes comunitários, foi criado também o NOU, Núcleo Operacional de Urbanização, onde a comunidade se reúne para discutir e acompanhar o projeto de urbanização com a equipe técnica da CDHU. A comunidade quer discutir tudo o que vai acontecer na área e acompanhar as obras. No dia a dia, os moradores questionam detalhes da execução e querem interferir nos rumos do projeto. Às vezes saem discussões acaloradas, duras, com questões que parecem sem solução. Falta planejamento, falta execução digna. Nós somos favelados, mas merecemos respeito e condições de vida. Está urbanizando o quê? Quem? Para quem? Por quê? Às vezes se conquista um consenso e assim vão melhorando o projeto, juntando o melhor da equipe técnica com a experiência de quem vive e vai continuar vivendo por ali. Ação! E os projetos de comunicação comunitária? Na comunicação comunitária, os próprios moradores produzem jornais, programas de rádio e TV sobre o que acontece no bairro. Ninguém melhor para fazer isso do que a maior interessada nesse processo. E o projeto Concom vai colocando em evidência a história do bairro, das pessoas, com as suas próprias narrativas. Os moradores passam por um processo formativo e depois eles mesmos se tornam multiplicadores em edocomunicação. Tem também os projetos de arte urbana, que ajudam a comunidade a ressignificar a recuperação do bairro a partir da identidade local, fortalecendo os vínculos e o respeito comunitário para com o bairro.
Junto com Arte Educadores, a comunidade se reúne para realizar essas intervenções artísticas, debates e vivências sobre arte, cursos e festivais culturais. Tem os projetos sociais de sensibilização ambiental. Em muitos casos, a população mora perto de rios e outras áreas de preservação permanente, em regiões muito sensíveis do ponto de vista ambiental. Além da questão do lixo, de preservação e manutenção de praças. Por conta disso, surgiram os projetos sociais com esse foco, como, por exemplo, os viveiros escola. Neles, os moradores cuidam dessas áreas mais sensíveis e também promovem oficinas e eventos a visitantes. No Pantanal, o viveiro é uma das principais áreas verdes do bairro. As mulheres do Grupo de Agricultura Urbana, ou GAU, adotam práticas de permacultura e de manejo agroflorestal. Além disso, desenvolvem e comercializam produtos com base na culinária orgânica, com ingredientes que saem direto da horta para a mesa, tendo como princípios o comércio justo, a cultura e o desenvolvimento local. Além do Mulheres do GAU, outros exemplos de economia solidária são as cozinhas experimentais, em Pimentas, Jardim Santo André e Serra do Mar. A cooperativa de reciclagem Nova Esperança de União de Vila Nova nasceu num projeto de urbanização numa área de 8 mil famílias, que fica às margens do rio Tietê. Além de ser um projeto de geração de renda, tornou-se uma importante solução ambiental pelas características do território. Outro exemplo são os produtos de vestuário e papelaria, desenvolvidos com design próprio do ateliê Arte nas Cotas. A organização comunitária está no cerne dessas cinco dimensões do desenvolvimento local, que estão articuladas entre si por meio das redes comunitárias colaborativas dos projetos sociais atuantes nos bairros, ultrapassando inclusive os limites da área de urbanização. Um bom exemplo disso é o turismo de base comunitária em Cubatão, onde grupos de escolas, universidades e outros visitantes conhecem não só o bairro transformado, mas também a natureza, a história e a cultura local e participam de oficinas dos projetos sociais. Tudo isso gerido pelos próprios moradores. Para concluir, é importante destacar alguns aspectos. Sem desenvolvimento local, a urbanização não se sustenta. Depois das obras, é difícil manter o investimento que foi feito ali se a população não se organizar para cuidar do que foi conquistado. E para isso, o trabalho social é uma ferramenta-chave. Sem se relacionar com a comunidade moradora e torná-la parte do processo, não dá para fazer urbanização. Por isso, ampliar e democratizar a participação é o coração da metodologia do trabalho social de urbanização de favela. A cultura e a arte mostraram nessas experiências imensa capacidade de fortalecer as redes comunitárias, que por consequência criam excelentes oportunidades de transformação concreta de vida das pessoas nas periferias.